Mais uma vez, cumprimento a Vossa Excelência, a toda a mesa, aos novos vereadores. E é isso aí, graças a Deus, tivemos uma reunião, né? Muito bacana. E que Deus possa nos abençoar, nos caminhar, né? É nos acompanhar até as nossas casas. E que ele se fez presente aqui nessa reunião. E é isso, eu vou aproveitar que o Edson está gravando, quero chamar a atenção da população em relação ao surto também. Reforçar mais um pouquinho, né, aqui. E é importante que toda a população abrace essa causa, não só o pessoal, né, da prefeitura, as meninas da vigilância. Isso é importante que todos nós, todos os moradores, adotem essa causa aí, vamos nos unir para combater esse surto, porque realmente é uma coisa assim, é muito séria. Então é isso, uma boa noite a todos, fiquem todos com Deus.